Agora a pergunta está voltando ao ministro. Quanto é a suma mínimo que você está de Harald Steller? Que entrada é Harald Steller que você tem para demonstrar que é para manter a pessoa que está bem na rua para 6 lunas? E contesta de ministro se vem está voltando? Qual? Para nós está voltando em hilaridade. Ministro se vem se contesta se está voltando é Harald Steller, mas se por apresentar uma entrada igual na sueldo mínimo. Que men, uma pessoa está bem hospedada com outra na rua e também queda no nosso país para 6 lunas e a Harald Steller é um que vai manter para 6 lunas, mas se por apresentar uma entrada, um payslip que está ganhando um sueldo mínimo. Atualmente na rua é bastante mínimo, segundo a última investigação do Central Bureau de Estatística, está rondando 2.300 florins. Que men, atualmente, nesse momento, não há aqui. Maneira que o governo de Benítez Wenger está castigando o povo com medida, traz de medida, uma pessoa mestre de 2.300 florins mensualmente para uma pessoa para sobreviver. Então, a voz, segundo Benítez Wenger, para uma pessoa, para uma extensão, para bem que dar uma 6 lunas, é Harald Steller, mestre um mínimo loan. Que men, um gente atualmente que está ganhando mínimo loan na rua, não por manter nem seu mês. Corda para manter uma segunda pessoa que está bem na rua para hospedar na rua. É problema de ilegalidade na rua, a sali completamente fora de mão, passou segundo o próprio jefe de imigração, senhor Gerald Fingal, a declarar de um meio de prensa que deu para o mês 7 lunas de anha, um total de 2.373 turistas venezolanos aqui no nosso país como ilegal. E essa aqui está outra 50%. Mas, que o ano anterior, que tem 2 anos de tempo, ano 2004, ano 2005, um total de quase 4 mil turistas venezolanos aqui no nosso país ilegal. E que acontece de Benítez Wenger, essa aqui não tem um problema, porque essa aqui não tem nem 1% de quantidade de turistas venezolanos que estão vindo no nosso país. Mas se botar, vai catalisar. É problema aqui, de maneira aqui, então, é conclusão de que o governo não quer fazer nada para atender que é problema de ilegalidade. Pois, é problema mais grande que tem, tá, é ilegalidade, que vai completamente fora de mão. Turista não está bem, Aruba, que é da 6 lunas. Turista não está buscando um trabalho, e está raia trabalho também, do setor privado, para manter na mesma sobra. Está impossível que uma pessoa que ganha mínimo loan na Aruba, por manter uma outra pessoa que está bem, que é da para 6 lunas. Menezes se vêm, está roupa suave e não pode convencer-nos nem ministro Dowers que não está atendendo que é problema de verdade.